YouTube que fala eu Faregame, traz mais vídeo pra vocês de Minecraft, chuva, quer dizer, de chuva perfeito. Já comecei a me enganar porque, né, que faz um tempão que eu não trago dessa série aqui. E hoje novamente, minha voz tá diferente, calma aí. Calma aí, pronto. Vocês devem ter visto minha intro nova aí que eu postei, né? Que é essa intro que tá no canal aqui, que tá no vídeo. É muito legal, intro animada. E eu também talvez possa estar ensinando vocês como tá colocando intro animada. É muito bem fácil mesmo. Mas saindo do negócio aí de fazer intro animada e voltando para o... tá meio travado aqui, né? Tô travado, mas travado de tanto que eu não jogo ele. Dias que eu não jogo ele. Bora. E se você tá gostando aí, ó, do vídeo, desce aí embaixo, deixa aquele like no canal e ativa o sininho aí pra você sempre receber todos os vídeos novos. Que saem vídeos diários aí no canal aí pra vocês. Calma aí, deixa eu tá baixando aqui, né? Se vocês não ouviram, galera, eu vou estar repetindo aqui para vocês deixarem aquele like no vídeo, assim, ó, daquela porrada no like, descer aí embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para você sempre receber todos os vídeos novos. Então bora continuar aqui com o vídeo que eu tô subindo já, né? Bora, sobe, aí pronto. Não vou precisar nessa placa aqui não, senão acontece isso. Acontece isso. Eu fico muito doido também. Como é que tá tirando? Aí pronto. Calma aí. Daqui não tem não. E daqui tem. Aqui. Esse aqui tem. Eu coloquei escudo de diamante, não sei porquê, mas coloquei. Mas calma aí. Ah, galera, lembrando que vai tem uma série nova aí de Free Fire, que vai estar saindo vídeo de Free Fire todo dia, que vai ser muito legal essa série. Eu já até sei a intro que eu vou colocar nela. Eu já preparei a intro já que eu vou colocar nela já. Ela tá bem aqui preparadinha aqui pra ser feita. Mas calma aí. Opa, por que eu tô abrindo negócio ali à toa. Mas se eu me matar aqui agora, eu vou spawnar ali em cima, porque... porque, né? Ah, não. Eu spawnava ali em cima, ali, ó. Mas deixa pra lá. Vou passar por aqui, hardcore e... morri. Calma aí, galera. Lembrando, galera, que esse vídeo aqui é só uma explicação pra... Vamos explicar várias coisas pra vocês das séries, várias coisas. Mas isso não deixa de ser uma série do Survival Perfeito. Quer dizer, uma série não. Isso não deixa de ser um vídeo Survival Perfeito. Mas isso aqui é só uma explicação. O vídeo não vai durar muito tempo não. Porque senão pode acabar bugando aqui. Porque sempre tem aquelas bugadinhas, sabe? Mas, né, fazer o que? Bora pular aqui. Tem nada pra fazer aqui no jogo. Principalmente tem nada. Deixa eu fazer daqui, pronto. Tem nada pra fazer, ó. Aí, viu? Top batendo. Não tem pra matar aranha, mas não vale a pena, galera. Calma aí. Agora eu vou ficar tudo me atacando que nem chatíssimo. Eu dou só um combo nelas, ó. Elas longe. Matei elas, tá com... Vou jogar elas lá na água, lá, ó. Matei.
Galera, mas o vídeo vai terminar por aqui. Você deve estar falando já. Porque como eu falei, é só uma explicação da série toda. Mas como eu falei também, isso daqui não vai deixar de ser um vídeo da série aqui. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like. Se não gostou, deixa aquele, pelo menos o like aí. Se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todos os vídeos novos. Então, a gente se vê no próximo vídeo. Falou!